Está no ar, programa Gente Legal. Há 21 anos no ar, ou 22. 22, porque a gente tem 21 de casamento, né? Tá bonito hoje, hein? Olha só. Que isso. Nós começamos o programa Gente Legal, a gente era ainda namorados, né? Vamos. já são 22 anos? Deu certo. Foi o segundo casamento que deu certo. O primeiro nós dois e depois com Gente Legal. Opa! Oh, coisa boa, gente. Começamos o programa bem aqui, hein? Mas que vale, é verdade, boa. Boa, né? São 22 anos que vocês aí aturam a gente aí, né? Exatamente. Obrigado pelo carinho, obrigada, pela audiência. Deus abençoe vocês. 22 anos, hein? Passa rápido. E agora nós vamos trazer essa igreja abençoada. Vamos lá, né, na igreja? Trazendo a palavra? Vamos lá. Pastor? Salmo de Omar, oh. Igreja Catedral da Família. Bênção de Deus. Oh, oh, oh. Hoje eu estou aqui na Igreja Catedral da Família Sede, onde está acontecendo um evento inédito. Pela primeira vez, devido, claro, à pandemia, questão de restrições e aglomeração, nós estamos realizando a ordenação de pastores, evangelistas e missionárias aqui na sede da Igreja Catedral da Família. É algo inédito e nós vamos mostrar para você essa unção, como foi a partir de agora, tanto no programa Gente Legal, como também no programa Catedral da Família no ar. Estou muito feliz, né, nessa consagração de missionários e evangelistas. Eu que acompanhei desde a fundação, há 21 anos atrás. Né? Deus abençoe pastor Salmo, pastora Cássia, que Deus lhes dê aí muita sabedoria, saúde, para continuar com esse trabalho tão maravilhoso e tão bonito como é a Catedral da Família. Um abraço. Então, a todos vocês que estão sendo consagrados hoje, evangelistas, pastores, missionários, não desista. Que Deus abençoe a cada um daqueles que estão sendo consagrados hoje. Confirmação de Deus na nossa vida, da nossa luta, da nossa batalha aí. Batalhas que nós vamos vencer em nome de Jesus. Oficialmente missionária na obra de Deus, com muita alegria. E assim, é um cargo de honra e vamos fazer valer a pena em nome de Jesus. Expectativa de 20 anos, promessa de Deus, e graças a Deus tivemos o privilégio de concluir aqui no momento que Deus preparou. Com esse título de pastor, novas responsabilidades, né, para honra e glória do Senhor, para que nós possamos levar a palavra do Senhor a toda criatura e agora, mais do que tudo, empossado aí como pastor, em nome de Jesus. E hoje poder, juntamente com os nossos pastores, estar à frente dessa obra, é um grande privilégio, me sinto muito honrado. E eu quero somente agradecer a Deus por essa oportunidade. Servir o Senhor é um prazer, sabe? Servir a casa do Senhor, poder levar a palavra de Deus é uma honra. E tenho certeza que esse cargo vai fazer muita diferença na minha vida, porque a gente vai ajudar muito mais do que a gente está ajudando, a gente vai ser cobrado e vai cobrar muito mais. Então tenho certeza que a gente vai conseguir muita coisa para a obra de Deus ainda. Agora vamos trabalhar para Jesus. Vamos levar a obra de Deus à frente. E aí você que está aí nos assistindo, venha conhecer o nosso trabalho, venha conhecer o nosso ministério infantil, que é acompanhado com uma pastora e agora por uma missionária. Deus foi bom em todo o tempo, Ele é bom. E eu só tenho a honrá-lo a Deus por essa consagração de hoje. E agora cumprir o chamado, né? Cumprir o ID, tá? Trabalhando mais ainda em prol do reino de Deus. Uma festa tão bonita, uma solenidade inigualável. Parabéns a vocês ordenandos, parabéns ao pastor Saulo, parabéns à Igreja Catedral da Família. Deus abençoe. É algo marcante nas famílias,
nos obreiros é algo maravilhoso. Então, hoje aqui nós estamos saboreando. Demorou, né? Ficamos o tempo todo, esse ano, esperando que viesse a acontecer. Mas Deus nos promoveu essa oportunidade e nós queremos louvar a Deus por isso e agradecer os nossos novos pastores, nossos novos evangelistas e as novas missionárias. Estamos unidos e fortes, porque Deus quer escrever um novo tempo e uma nova história para nós. Nós ficamos muito felizes por estarmos consagrando essas pessoas, esses homens, essas mulheres, a maior missão da Terra, que é expandir o reino de Deus e anunciar o Evangelho de Cristo que salva, que cura, liberta e, por fim, a vida eterna. Com as escolas fechadas durante a pandemia, o governo de Goiás fez o quê? Investiu nos profissionais da educação. Entregou 92 milhões em bônus, nomeou professores especialistas e reajustou o salário dos contratados. Distribuiu auxílio alimentação e internet e vacinou os servidores. Assim a gente está de volta às salas de aula, com tudo para continuar sendo a melhor educação do Brasil. Educação em todo canto de Goiás é por você que a gente faz. Governo do Estado. Orion Auditoria e Contabilidade. Responsabilidade e respeito com os nossos clientes. Consultoria, auditoria, contabilidade e tributos em geral. Ligue para nós, 3287-9292. Confiança e credibilidade. Pode contar conosco. Orion Auditoria e Contabilidade. Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. I dream of you all night. Uma palavra abençoada, um estudo bíblico que vai mudar a sua vida. É, ele realmente tem sido, durante vários anos aqui no Gente Legal, estudando passagens a passagens, versículo a versículo, né? Isso tem trazido pra gente um conhecimento incrível, né? Luiz Fontes, é contigo! Olá, mais uma vez, é com grande alegria que eu chego até você aqui neste programa. Nós estamos estudando sobre a Epístola aos Efésios. Estamos vendo alguns temas dentro do capítulo 1. E hoje vamos prosseguir neste capítulo, aprendendo mais daquilo que Deus, pelo seu Espírito Santo, quer nos ensinar. Aqui no capítulo 1 da Epístola aos Efésios, no versículo 10, Paulo diz assim: com a finalidade de restaurar todas as coisas em Cristo, na dispensação do cumprimento dos tempos, tanto as que estão nos céus como as que estão na terra. É maravilhoso esse capítulo e aqui nós temos que atentar para uma verdade impressionante. Nesse estudo que estamos fazendo da Epístola aos Efésios, é importante ressaltar que esse capítulo primeiro, o tema dele é o supremo propósito de Deus em Cristo. É que Paulo vai nos mostrar algo glorioso desse supremo propósito. Em algumas versões, diz assim, de fazer convergir. Convergir, essa palavra, quando se traduz ela do texto original, ela é formada por dois vocábulos, ana e kefala. Essa palavra, kefa, tem a ver com a sua raiz, tem a ver com cabeça. Quando você traduz ana, kefalaiomai, significa, de uma maneira muito simples, reunir novamente todas as coisas, colocar debaixo dos pés do cabeça exaltado. Meus queridos ouvintes,
Há um capítulo que nos ajuda a interpretar o que significa um dia Deus trazer de volta todas as coisas e colocar debaixo dos pés do seu filho. Isso um dia vai acontecer. Esse dia está aproximando. Nós estamos caminhando para esse dia. As profecias estão se cumprindo. Logo, Deus estará abrindo mais um selo. E quando ele abrir este selo, que eu creio que é muito importante você saber disso, o sexto selo, algumas coisas irão acontecer de maneira surpreendente sobre esse mundo. Depois abrirá o sétimo selo. E este sétimo selo, ele tem um conteúdo que são sete trombetas. Quando essas trombetas começarem a tocar paulatinamente, uma após a outra, nós vamos ver o cumprimento da palavra de Deus numa esfera final dessa dispensação. E ao final de tudo isso, esse texto ocorre para nos mostrar que um dia Deus vai trazer tudo de volta à centralidade de Cristo. Quando você abre o capítulo 8 da Epístola aos Romanos, a partir do versículo 18 até o versículo 26, essa é uma seção dentro deste capítulo 8 da Epístola aos Romanos. Aqui Paulo vai falar sobre a criação e vai falar sobre nós. E é importante você entender que ele vai falar da restauração da criação. E ele vai também falar sobre a nossa restauração. É interessante que, dentre os versículos 18, de Romanos capítulo 8, até o versículo 26, existem três gemidos. O gemido da natureza, o nosso gemido e o gemido do Espírito Santo no versículo 26. Amados ouvintes, aqui Paulo diz no versículo 19, a ardente expectativa da criação aguarda a revelação dos filhos de Deus. Porquanto a criação ficou sujeita à vaidade, não por sua própria vontade, mas por causa daquele que a sujeitou. Esses dois textos sintetizam para nós este assunto. A palavra vaidade aqui, nesse capítulo 8, da Epístola aos Romanos, no versículo 19, traz a ideia no texto grego de algo nulo, vazio, sem sentido, sem objetividade. A criação hoje, por mais linda que ela seja, ela perdeu o seu sentido primitivo, o seu sentido central, que era a manifestação da glória dos filhos de Deus. Quando Deus criou o mundo em seis dias, você vai ver que no sexto dia ele criou o homem, no sétimo dia ele descansou, porque o prazer de Deus estava nessa criação. Porém, sabemos que o homem caiu. E agora, Deus perdeu o seu descanso. Por isso, um dia, Deus, ele trará todas as coisas, ele vai restaurar toda a criação. Ele vai colocar tudo debaixo dos pés do nosso Senhor Jesus. Em Atos, capítulo 13, versículo 21, Pedro diz, numa ocasião em que ele estava fazendo a exposição da palavra, ele faz uma exposição linda. Ele diz que Cristo está nos céus, retido, até a restauração de todas as coisas. E um dia tudo será restaurado. É isso que esse versículo 10 do capítulo 1 da Epístola aos Efésios está nos dizendo. Deus vai trazer todas as coisas de volta e ele vai restaurar todas as coisas. Então ela geme, mas não somente ela. Paulo vai dizer aqui no versículo 23 de Romanos 8 que nós também gememos. E gememos porque aguardamos a redenção do nosso corpo. Desse corpo corruptível, desse corpo de pecado, desse corpo suscetível a fracassos, queda, doenças, onde esse corpo será revestido da incorruptibilidade. E neste corpo será tragada a morte pela vitória. E o que ocorrerá? Cristo glorioso virá para nos buscar, para a sua glória. E um dia, quando ele vier, ele vai colocar tudo de volta debaixo dos seus pés. Porque só ele é o glorioso cabeça exaltado. É isso que esse versículo 10 de Efésios 1 tem a nos dizer. Que Deus te abençoe com esta palavra. Oh, oh, oh. E agora vamos para essa igreja abençoada. A igreja que Deus realmente tem usado e tem usado a pastora Lourdes através de revelações, curas, não é isso, Paulo Fernando? Oh, Deus abençoado, né? Pastora Lourdes, um grande abraço. Pastor Eurípedes e todos vocês aí da igreja que nos recebe com tanto carinho. Ministério Pentecostal. Palavra que cura! Oh, oh, oh. A paz do Senhor Jesus, sou pastora Lúcia, no Ministério da Palavra que Cura, e estou aqui para fazer um convite para vocês. De todas as quinta-feiras, essas sete quinta-feiras, nós estamos abrindo uma campanha, projetando 2021, o tema
é o seu projeto na presença do Senhor. Que você venha participar conosco nessa sete quinta-feira, não usando a sua fé somente nessa sete quinta-feira, é ter a certeza que clama ao Senhor e Ele vai ouvir o seu clamor. Você colocando os seus projetos, como Neemias colocou os seus projetos nas mãos do Senhor, e em oração e projetando. Pega o que Ele te entregou e volte para o mar, que é o teu lugar. Para você fazer um projeto que vai estar começando hoje na tua vida, a qual esse cartão que foi entregue nas tuas mãos, para você estar aí colocando o seu projeto, você tem que orar. A primeira coisa que você faz um projeto, Senhor, é da tua vontade? Senhor, aqui está meu sonho, aqui está meu projeto, mas é a minha vontade, será que verdadeiramente é a vontade do Senhor? Porque Neemias começou projetando em oração e depois fazendo um projeto. Olá, Pai do Senhor Jesus. Eu sou a missionária Rosângela e estou aqui hoje para te fazer um convite mega especial. Um convite vindo diretamente do trono de Deus. Estamos aqui com a campanha abençoada na quinta-feira. Você que me assiste, você é meu convidado. Temos também um culto maravilhoso na terça-feira, no sábado. Um culto abençoado, dia 16. Você é nosso convidado. Culto de jovem, vem cultuar, às 19h30. Não tem motivo para você ficar aí sentado nesse sofá, nessa deprê. Vem cultuar conosco, domingo 19h30, segunda 19h30, terças 19h30, quintas 19h30 e sábado às 19h30. Saia do comodismo, vem buscar o teu milagre. Vem provocar o teu milagre, vem buscar cura, vem buscar libertação, vem buscar renovo. Fica aí o meu convite, a paz do Senhor Jesus. A Ele a glória, a Ele a glória. Eu quero fazer esse convite das 7 e quinta-feira. Você está aqui conosco, orando e acreditando e fazendo uma oração ao Senhor, porque Ele ouve a oração daquele que teme. Então, você é o nosso convidado, está aqui todas as quinta-feiras nesta campanha Projetando 2021. Amém? Você é o nosso convidado. O endereço está aí na tela. Venha participar conosco. O Grupo Paz Universal, presente em 11 cidades e com cobertura em mais de 90 municípios no eixo Goiás, Triângulo Mineiro, tem sedes localizadas em pontos estratégicos, facilitando o acesso para clientes e associados. Paz Universal, 40 anos, compromisso e qualidade. Lucro Contabilidade, a solução contábil para a sua empresa. Há mais de 30 anos no mercado. Contabilidade para comércio, indústria, prestação de serviços, associações e com um departamento exclusivo para condomínios. Abra agora sua empresa com honorário zero. Lucro Contabilidade, 3206-9022, Rua 238, esquina com a 219, Setor Universitário. lucrocontabilidade.com.br. Bem, gente, o programa Te Legal é isso, sempre mostrando palavras, trazendo as palavras de Deus que edifica a sua vida. Então vamos para a igreja da Comunidade Batista. É, pastor Carlos Fernandes, trazendo essa palavra abençoada. Graça e paz, povo de Deus. Sou o pastor Carlos Fernandes, da Comunidade Batista. Eu não sei se vocês sabem, mas eu sou casado já há 17 anos com a Soraya e nós temos duas filhas, a Ana Luísa e a Paula Vitória. Para mim é uma grande alegria ser pai.
Para mim é uma grande alegria cuidar das minhas filhas e ensinar a elas o caminho em que elas devem andar. Eu quero deixar hoje para cada pai, para cada família, o texto de Efésios capítulo 6, verso 6, que diz assim: Pais, não irritem seus filhos, antes criem-nos segundo a instrução e o conselho do Senhor. Eu sei que muitos pais se dedicam para preparar os filhos para a vida. Agora, a minha pergunta é: você prepara o seu filho para ser um verdadeiro cristão? Alguém que segue o caminho de Jesus Cristo? Alguém que segue os princípios da moralidade cristã, da vida em Cristo Jesus? Eu tenho atendido, já ao longo desses mais de 20 anos de ministério pastoral, tenho atendido muitos jovens. Jovens que já tentaram suicídio, e a origem dessas situações acontece dentro do lar. Muitos pais não se dedicam a ensinar os seus filhos no caminho em que devem andar. A igreja é parceira sua para que você possa ensinar o seu filho no caminho do Senhor Jesus Cristo. Venha nos visitar, você e a sua casa. Deus te abençoe. Colégio de Aplicação Alfredo Nasser, o Colégio da Unifam. Tradição de ensino, proposta pedagógica consistente e professores qualificados. Venha construir seu futuro conosco, do ensino infantil ao ensino médio. Colégio com projetos bilíngue, matrículas abertas. Informações 3094-9494 ou pelo site www.colegioalfredonasser.com.br. Colégio de Aplicação Alfredo Nasser, administração professor Alcides. Na vida real, temos muitos super-heróis anônimos que todos os dias se esforçam para nos proporcionar saúde, bem-estar, proteção e informação. Muito obrigado, profissionais da saúde, segurança e imprensa, por toda a dedicação dispensada a nós nestes dias difíceis em que estamos vivendo. Uma homenagem Nova Ótica, cuidando dos seus olhos. Venha para o Camelódromo OK, ou seu local de compras para você e sua família. Aqui você tem conforto e segurança, com estacionamento próprio. Aberto de segunda a sexta, das 8 às 18 horas. Sábado, das 8 às 14 horas. Na Avenida Anhanguera, no Praça A. Boas novas para você! Apóstola Dária, Deus vai usar a vida dela para abençoar a sua vida. Shalom, vamos aprender hoje com uma mulher com um comportamento admirável. Rainha Esther. Ela foi escolhida pelos seus dotes físicos, mas provou que era muito mais do que isso. E quando foi confrontada a respeito da missão que tinha diante da libertação do povo hebreu, ela se posicionou. Mas uma coisa que ela venceu, que é muito peculiar e que hoje a gente recebe uma investida muito grande, é a ansiedade. Ela venceu a ansiedade. Ela soube esperar. Ela teve estratégias espirituais, com jejum e oração, mas ela esperou o momento certo de falar com o rei, apesar dele ser seu esposo. Ele era uma autoridade e ela precisava saber a hora e como chegar. Que a gente possa aprender isso, que tudo tem a hora certa e que a impulsividade às vezes estraga um projeto que está com pleno êxito, mas que a gente põe a perder. Que Deus te abençoe. E que a graça de Jesus possa te ajudar a vencer a ansiedade e ser adequado no momento certo. Deus te abençoe. Shalom. Que bom estar novamente com você. Eu sou o pastor Leidson, da Igreja Viver de Deus. Essa mensagem, eu quero que ela possa profundamente tocar o teu coração. Eu sempre que digo que eu gosto que essa mensagem se faça verdade e vida na sua vida, mas que ela hoje possa tocar. Está no livro de Isaías, capítulo 59, somente o versículo 1, diz assim: Eis que a mão do Senhor não está encolhida para que não possa salvar, nem o seu ouvido agravado para não poder ouvir. A Bíblia diz aqui que não há impedimento entre você e Deus. Não há nenhum tipo de pecado que possa impedir Deus de fazer vida dele na sua vida. Não há impedimento, não há barreira, não há nenhuma construção de um problema tão grande que te afaste de Deus. Nada.
os ouvidos dele, as mãos dele, nada estão impedidos para te abençoar. Quero falar para você aí que está carregando um problema muito grande dentro de você. Talvez você ache que é impossível um dia de se resolver, as coisas voltarem novamente ao normal, de você ser feliz, de você ter paz e de você reconquistar tudo. Quero dizer para você que nada está impedindo você de ter isso em Deus. Deus não é impossível. Para Deus, tudo que você precisa, Ele pode fazer. Então lembre-se, os ouvidos dEle estão abertos e as mãos dEle estendidas para abençoar você. Nenhum problema tão grande que Deus não possa resolver. Deus te abençoe. Fica o convite. Vem estar conosco na Igreja Viver de Deus. E também nos siga nas redes sociais para que você fique ali inteirado de todas as nossas atividades nossa igreja. Jesus te abençoe. Final do programa, gente legal. Muito obrigada pelo carinho da sua audiência. Eu queria mandar aqui abraço, Paulo. Opa, manda lá. Queria mandar abraço para a Romélia, da Encomenda Especial, a Leude, toda essa equipe maravilhosa que faz toda a minha produção aqui para mim estar sempre aqui arrumada. Rogério. Mesmo com um pouquinho mais gordinha ou magrinha. O Rogério, a Rosa, o Fábio Portigi da Santa Shoes, eles que realmente têm sapatos maravilhosos. O único defeito é que o sapato não acaba, então não tem defeito. Abraço a todas aquelas empresas que estão fazendo desse programa há 22 anos estar no ar, né? Exatamente. Obrigado aos apoiadores desse trabalho que simplesmente é levar a palavra. Há 22 anos atrás foi essa missão que Deus nos concedeu. E olha que não foi fácil, hein? Levar a palavra de Deus na televisão há 22 anos atrás não era como hoje. Exatamente. Então, só temos que agradecer. A Deus, né? Exatamente. E segundo, essa equipe que fica de trás dos bastidores, né, Paulo? Sim. Porque a gente só tá aqui na frente do carro. Eles estão realmente aí nos guiando, claro, nos orientando. E aí, para levar o Gente Legal para abençoar a sua vida. Uma grande equipe casa. De profissionais trabalhando para fazer esse programa chegar à sua casa e fazer esse veículo ser um veículo de bênção para você. E é o que Deus manda te dizer agora, hein? Fique firme, não desista, porque ainda tenho muito mais para fazer na sua vida. É a palavra do Senhor hoje para você, telespectador. Então, toma posse. Deus abençoe você, Deus abençoe a sua casa e até o nosso próximo encontro. Oh, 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 oh.